Tá com dificuldade para dizer que fulano é mais alto que ciclano? Ou que aquela menina é mais fluente que todas as outras? Não sabe como usar comparativo e superlativo ou igualdade em inglês? Então fica aqui comigo que esse vídeo é para você. E já vou te adiantando que a lição aqui é rapidinha, mas vai dar uma mudada fenomenal no seu inglês. Vamos lá? Mais uma vez aqui comigo, Léo Nova na área, e o foco de hoje é aprender a usar os comparativos, superlativos e adjetivos de igualdade em inglês. Sabe aquela história de mais forte que, a mais inteligente? Então, a hora é essa. Vamos começar então pelos comparativos. O que é um comparativo? Muito simples. É quando estamos comparando uma coisa ou uma pessoa com outra. Ele corre mais rápido que você. Esse vaso é maior que aquele. Nós somos mais cuidadosos que o outro time. Repara que nessas três frasezinhas aqui, eu tenho exatamente a mesma estrutura. Um substantivo, ele, esse vaso e nós. Um verbo, corre, é e somos. Um adjetivo comparativo, mais rápido, maior e mais cuidadosos. A palavrinha que em todos eles. E por último, o outro objeto ou pessoa a quem a gente está se referindo. Você, aquele e o outro time. E agora vamos analisar um por um e ver como é que fica a tradução deles em inglês? Vamos lá? Ele corre mais rápido que você. He runs faster than you. Lembrando que o verbo correr, to run, levou esse S aí no final por ser a terceira pessoa do singular, ok? He, she, it, runs. E como é que é rápido em inglês? Fast. E para fazer o comparativo, o que eu fiz? Adicionei um ER no finalzinho, né? Faster. Como a gente tinha visto nas três frases antes, a gente precisa usar o que a gente está comparando uma coisa com outra, né? Então a gente precisa dessa referência, né? Isso é mais rápido que aquilo. Então esse que em inglês vai ser o than, com A, tá? T-H-A-N. Sempre que a gente estiver usando o comparativo, a gente vai usar o than. He runs faster than you. Vamos ao segundo exemplo que eu usei. Esse vaso é maior que aquele. This vase is larger than that. Esse vaso é maior que aquele. E aqui se aplica exatamente a mesma regrinha. Como é que é maior? Mais largo, né? Nesse caso. Em inglês, large. E vamos acrescentar o ER. Como large já termina com E, a gente só vai precisar acrescentar o R. E vamos ficar com larger. De novo, vamos usar o than. E ficamos com This vase is larger than that. Só muito cuidado com a confusão entre o than e o that, que pode existir. Than significa que, quando a gente está usando o comparativo. That, que significa aquilo, também pode ser usado como que. Por exemplo, he said that he's fine. Ele disse que tá bem. Eu sei que isso pode gerar uma certa confusão, mas é mais simples do que parece, tá? Por enquanto, foca no than para comparativo. Vamos ter o adjetivo, mais o ER, mais o than. E o terceiro exemplo que eu usei foi nós somos mais cuidadosos que o outro time, que em inglês fica we are more careful than the other team. Nós somos mais cuidadosos que o outro time. Já viu que aqui o lance deu uma mudada, né? Eu não usei mais o adjetivo e acrescentei o ER, né? Eu agora mantive o adjetivo e acrescentei o more antes. Mas por que eu fiz isso e quando que isso acontece? Toda vez que o adjetivo tiver uma sílaba só, em inglês, tá? Você vai adicionar o ER, ou só o R se a palavra terminar com um E, né? Quando tiver duas ou mais sílabas, bom, aí já vai ser um outro assunto. E antes da gente entrar nesse assunto, como é que você separa a sílaba em inglês, você sabe? Não é igual no português não, tá? Na verdade é muito mais fácil.
É de acordo com a quantidade de vezes que você abre a boca para falar a palavra. Por isso é importante conhecer a pronúncia certa das palavras. Vamos ver alguns exemplos aqui. Large. Como a gente já viu. Quantas vezes eu abri a boca? Large. Uma só, né? Não é large. Não. Esse E não é pronunciado, tá? Então, eu só abri a boca uma vez. É monossílaba. Vamos adicionar o ER. Nesse caso, só o R, porque já tem o E, e vamos ficar com larger. Nós também vimos o fast. Mesma coisa. Fast. Só abrir a boca uma vez, né? Então, é monossílaba. Vamos adicionar o R e ficamos com faster. Agora vai você. Small. É monossílaba ou dissílaba? Se você estiver pronunciando small, você vai dizer que é dissílaba. Mas não existe esse I antes do S não, tá? Não é small, é small. É um assobio antes de falar mol. Small. Então, small é monossílaba. Adicionamos o ER e ficamos com smaller. Só mais um exemplo antes da gente partir para o próximo tópico. High. Lembra que esse GH aí no final são mudos, tá? Tanto G quanto H. A pronúncia vai ser a mesma do comprimento oi, high. Tá? Você vai dizer high. Abriu a boca uma vez só, adiciona o ER e ficamos com higher. Ok, já deu para pegar a ideia, né? Só tem mais uma observação a fazer. Alguns adjetivos de uma sílaba só podem ser o que chamamos de CVC, CVC, consoante, vogal, consoante. E vai saber o porquê. Nesses casos, a gente precisa dobrar a última consoante. É o caso, por exemplo, de big. Big é uma sílaba só. Nós vamos adicionar o ER, mas no final a gente precisa dobrar a última consoante e ficamos com bigger, com 2 Gs. O mesmo vai valer para fat. É uma CVC, dobra o T, adiciona o ER e ficamos com fatter. E vai valer o mesmo para sad, triste, que vai ficar sadder. E é claro, temos exceções para as monossílabas também. Pensou que ia se livrar dos comparativos tão fácil? Ainda não acabou. Pelo menos as exceções são tão usuais, tão comuns, que você acaba pegando rapidinho. Vamos a elas. Good, bom, vira better. Bad, mal com U, fica worse. Far, que é longe, fica farther. Farther. Little, que é pequeno, que não é uma monossílaba, tá? Mas entra aqui nas exceções também. Fica como less. Much or many, que significa muito, vira more. São só essas 5 aí para você se preocupar, tá? Mas é fácil de pegar. Agora vamos ver os adjetivos de 2 ou mais sílabas. Nós já tínhamos visto o careful, né? Tem 2 sílabas, careful. E ao invés de adicionar o ER, nós colocamos o more na frente. More careful. Mas eu lamento informar que isso não vai acontecer sempre, tá? Para os adjetivos com 2 sílabas, a regrinha é um pouquinho mais chata. Mas não é nada impossível não. Se o adjetivo terminar em OW, LE ou ER, segue a regrinha de adicionar o ER apenas. Narrow, que é apertado, né, estreito, fica narrower. Gentle, que é gentil, fica gentler. Só adiciona o R porque já tem o E. Near, perto, fica nearer. É esquisito, eu sei. Mas é assim, tá? Aceita que dói menos. Se o adjetivo tiver 2 sílabas e terminar com Y, a gente vai trocar o Y por um I e adicionar o ER também. Happy, feliz, vira happier. Hungry, com fome, eu, sempre, vira hungrier. Early, cedo, vira earlier. E se não termina com nenhuma dessas exceções, você adiciona o more, como foi o caso de careful. Quer ver outros exemplos? Polite, educado, fica more polite. Helpful, útil, fica more helpful. E lembrando que só tem 2 sílabas, ok? Helpful, não é helpful. Esse I não existe. Obscure, obscuro, fica more obscure.
Mesma coisa. Obscure, 2 sílabas. Tá vendo como é muito importante saber a pronúncia das palavras? Se quiser dar uma praticadinha melhor na pronúncia das palavras, eu te sugiro dar uma olhada nessa playlist aqui. E quando as palavras tiverem 3 ou mais sílabas, aí é muito fácil, é só acrescentar o more antes para todo mundo. Não tem mistério nem exceção. Beautiful, more beautiful. Difficult, more difficult. Interesting, more interesting. Só uma observação aqui, tá? Interesting. Você também vai ouvir muita gente falando interesting. E não tem nada de errado, tá? Em nenhuma das duas formas. De qualquer forma, vai ter 3 sílabas ou mais, então a regrinha é a mesma, não muda. Pode mudar a pronúncia, mas a regra é a mesma. Vamos partir para o superlativo agora, então? Para o superlativo, a regra é um pouquinho mais fácil do que para o comparativo. Acredita em mim, o pior já passou. A regra para o superlativo é bem simples. O que é um superlativo? É quando queremos dizer que alguém ou alguma coisa é o mais, seja lá o que for, do que todo o resto. O mais rápido, o mais inteligente, o mais útil e por aí vai. E como é que vai ser a formação do superlativo, então? Via de regra, você vai repetir o adjetivo e acrescentar EST no final. Ah, e coloca o D, THE, antes. Fast, the fastest. Large, the largest. Wise, the wisest. Aqui, a regra também se aplica para as monossílabas que terminam em CVC, consoante, vogal, consoante. Ou seja, a gente vai dobrar a última consoante da palavra. Hot, the hottest. Big, the biggest. E para as palavras de 2 sílabas, não vai mudar muita coisa nas regras não. Se termina em OW, LE ou OR, a gente adiciona o EST da mesma forma e não esquece do D antes. Shallow, que é raso, the shallowest. Humble, humilde, the humblest. Clever, esperto, the cleverest. Se a dissílaba terminar em Y, mesma regra do comparativo, muda o Y por I e coloca o ST. Noisy, barulhento, noisiest. Pretty, bonita, the prettiest. Sunny, ensolarado, the sunniest. E se não pertencer a nenhuma dessas regrinhas, ou tiver 3 sílabas ou mais, adiciona o the mais o most e o adjetivo sem alteração nenhuma. Useful, que é útil, the most useful. Dangerous, perigoso, the most dangerous. Popular, popular, the most popular. E antes de irmos para os adjetivos de igualdade, eu queria falar sobre a forma negativa dos comparativos e superlativos, tá? Para usar um comparativo na negativa, ao invés de usar o more, a gente vai usar o less. More beautiful than fica less beautiful than. More stupid than fica less stupid than. More complicated than fica less complicated than. E para o superlativo, trocamos o most por least. Ou seja, trocamos o mais pelo o menos. The most comfortable fica the least comfortable. The most expensive fica the least expensive. E the most polite fica the least polite. Eu sei que pode estar parecendo muita informação, mas acredita em mim, no dia a dia, conforme você vai usando, vai ficando cada vez mais intuitivo e fácil de aprender. Enquanto você dá uma trégua aí para o seu cérebro, aproveita para deixar o seu like aqui no vídeo e se inscrever no canal, caso ainda não tenha feito. Ativa o sininho para receber as notificações toda vez que eu postar um vídeo novo, para ficar por dentro das novidades e não perder absolutamente nada. Vamos continuar então para os adjetivos de igualdade. Se o superlativo já foi um pouquinho mais tranquilo que o comparativo, esse daqui então vai ser ridículo de fácil. Em português, quando a gente está falando de igualdade, a gente está falando de tão quanto, né? Ele é tão esperto quanto não sei quem. Lá é tão distante quanto acolá. Em inglês, ao invés de usarmos o tão quanto, a gente vai usar o as. A formação é as mais o adjetivo mais as. E acabou. Sem alteração,
sem colocar R, sem tirar Y, não tem exceção. Nada disso. Você coloca as, repete o adjetivo na forma original e põe o outro as. He is as good as you. Ele é tão bom quanto você. Nem exceção tem, tá? Não vai usar o better aqui não. Mantém o good. I am as happy as you are. Eu sou tão feliz quanto você é. Tá vendo só? Mistério nenhum. Those glasses are as bright as yours. Aqueles óculos são tão brilhantes quanto os seus. Facinho, facinho, tá vendo só? É isso por hoje. Obrigado pela sua audiência. Deixa seu comentário aqui embaixo, tá? O que você achou sobre esse vídeo daqui. E não deixa de dar uma conferida nessas duas sugestões que você não vai se arrepender, tá? A gente se encontra por lá. Até breve.